E aí pessoal, bom dia pessoal, ó, tô aqui no trabalho hoje, né, escavando aqui, o barro aqui, ó, que nem eu falei pra vocês no outro vídeo, ó, muita moeda aqui perdida aqui, ainda achei essa pedrinha aqui, né, ó, moeda antiga aqui, ó, essa daqui, ó, é 20 centavos, né, é 20, é cruzeiro, né, 85 essa daqui, ó, escavando aqui, ó, muito entulho, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Em cima lá também, ó, bastante coisa lá, ó, é, não dá pra mostrar tudo. Vou mostrar um pedacinho do vídeo, nós cavando o começo aqui, né, tem muita coisa aqui, ó, pra você ver aqui, ó. Pessoal, quem não sabe, pessoal, tô trabalhando aqui próximo do terminal João Dias aqui, viu, pessoal, próximo Santa Mara aqui, né, peguei um serviço aqui pra fazer, né. Olha as moedinhas aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, não dá pra ver direito, tá, ó. Achei, já sei, achei francamente umas 15 moedas, pessoal, de, tem mais aqui, ó, ó, moeda antiga, eu tenho certeza que nós vamos achar mais, né, que é casa antiga aqui, ó, estamos aí, pessoal, ó, entulho, em cima mais tem mais trabalho, né, então a gente tá escavando, e aqui, ó, só coisa antiga aqui, ó, é, aqui vai sair um muro, né, pra você ver aí, ó. E é isso aí, pessoal, né? Agradecer a cada um de vocês aí que assistiu o vídeo, né? E vou mostrar um pedacinho de nós no começo aí, né? Que a gente já tinha tirado bastante entulho. Um pouquinho da escavação que a gente tava escavando aqui, que aqui vai sair um muro, né? Que aqui vai ser um galpão, né? Pra cima tem mais serviço, ó. Pra você ver aí, né? Um abraço aí, quero agradecer. Um vídeo curto também, né? Vou mostrar só pra vocês aqui, né? Olha como a gente acha as moedinhas aqui, ó. E eu tenho certeza que vai sair mais, pessoal, né? Fazer uma coleção de moeda, né? Eu gosto de essas coisas também, né? E é isso aí, pessoal. Isso aqui é o trabalho, né? Fora os conteúdos que eu faço, tem um trabalho de obra que a gente trabalha, né? Tem que trabalhar, né, pessoal? Nada é fácil. Vou mostrar aqui um pouquinho aqui, pessoal, né? Ó. Aqui, ó. Ali passa o metrô, né? Olha lá. Não sei se dá pra ver. Mas aqui é o metrô próximo do terminal João Dias, né? Que Deus abençoe e agradecer a cada um de vocês que assistiu o vídeo aí, viu, pessoal? Esse é o nosso trabalho aqui. Tá doce, né, Dão? Tá doce aí, né? Tá doce. Só pra tirar esse túnel aí, mais quantos dias aí? Essa pilinha de entulho aí, mas quantos dias ainda? Eu acho que vai dar uma semana toda. Aí o bolso do Souza não aguenta.